KKK, acabei de assistir a película Julio Diana, que leva a alcunha de psicopata americano, e posso lhes assegurar que eu me identifico totalmente com Patrick Bateman. Com licença, meu bom homem, será que poderia me ajudar? Essa não, uma mulher. O que será que o Patrick Bateman faria numa situação como esta? Dança, gatinho, dança! Tudo bem, eu lhe ajudarei, mas o machado de bombeiro fica durante o seiki. Sai daqui, colher de pós, e pessoa base de sigma male red, pill migtau, tenta tancar o busto e o tenta tancar o cuzi. Isto é incrível, não compreendo nada do que ele diz, ele claramente está falando a língua dos deuses. Oh céus, falei demais com a mulher e saí do personagem do Patrick Bateman. Mas tudo bem, amanhã eu tento de novo.